Uma pessoa morreu e três ficaram feridas em um acidente ontem à noite na PR-445, próximo ao trevo de Irerê. Este carro estaria tentando ultrapassar um caminhão e bateu de frente no Mercedes Classe A. O motorista do Escort, Cláudio dos Santos Félix, de 45 anos, morreu na hora. Ele não teria carteira de habilitação. Três ocupantes do outro veículo, entre eles duas crianças de 8 e 9 anos, tiveram ferimentos e foram socorridos. Diretamente já foi em cima desse senhor, que a gente já viu a gravidade que era maior, mas infelizmente aí ele já estava com várias fraturas pelo corpo ali, a gente considera como um trauma, um politraumatizado, então já não tinha o que fazer mais. Aí a gente foi, dedicou mais a, principalmente ali as duas crianças, que uma delas tinha um trauma de abdômen fechado ali, que a gente considera grave. Chamamos um médico ali rapidamente para acompanhá-lo. Um Gol que vinha logo atrás ainda tentou desviar, mas atingiu o Mercedes e parou no barranco. O motorista Rodrigo Pereira, de 26 anos, nada sofreu. E o ex-jogador do Londrina Esporte Clube, o Arley, machucou a perna. A partir de hoje, vigora a alteração do novo Código de Trânsito, que aumenta o valor das multas em até 10 vezes para ultrapassagens proibidas e rachas.